Fala galera, beleza? Aqui é o Pedro e bora começar mais um vídeo aí pro canal. Chama a vinheta, falou! Bom galera, é o seguinte, hoje eu vou mostrar o som da Saveiro que eu falei nos vídeos passados que ia mostrar. Então estamos aqui, vim num lugar meio afastado da cidade, né? A cidade fica pra lá. E vamos mostrar um pouquinho do som aqui. Bora lá então. Eu vou pedir pra vocês deixar música, velho, porque eu quero gravar a playlist dos inscritos e não estão deixando música. Então se você tá assistindo esse vídeo aí, comenta uma música da hora que você quer que apareça aí no som tocando. E vou mostrar o som agora. Para começar, eu tenho esse rádio, é um Mixtrax, deixa eu ver, o modelo é DS2050UI. Ele fica todo coloridinho assim, ó, vai mudando de cor, mó da hora esse rádio. Vou mostrar o painel de módulo agora. Esse é meu painel de módulo, eu que montei certinho, tudo bem alimentado, fio de 35. Tem um HD 3000 para os falantes, crossover CRX, controle de longa, AT400 para as cornetas, voltímetro, a bateria Eletrônica 170, aqui um mega fusível, né? E vamos lá para trás mostrar o que tem de som. Deve estar ventando um pouco, mas não dá nada não. Tá faltando uma Xzinha, tô com duas 250X trio e uma 250X normal. Os falantes que eu peguei são dois TNT de 1200 cada, 1200 RMS cada, de 15 polegadas. Então vamos por aí uma musiquinha pra tocar. Começar no sertanejo. Esse vídeo é demais, mano, não sei não. Esse vídeo solo que Matheus. Aqui rolê, e até hoje eu posso saber. Nega, não fica pegar o seu cabelo, retirar o seu batom, a gente vai voltar. Depende de você, eu sei que você vai gostar. Quando eu tentar te convencer, você vai descer. Então é isso aí galera, o grave ficou gostoso. Eu curti muito esse som, bem mais que o SG800 ele toca. E os 4 de 12 lá também. Não teve boca, gostei muito dessa marca. Pra quem não conhece, TNT Alto-Falantes. Os caras é daqui de Maringá, Paraná, representa mesmo. Os alto-falantes deles são muito bons. Vou deixar o contato deles aí na descrição. E caso alguém queira aí um alto-falante desse, é só entrar em contato com os caras. Bom, então é isso aí. O que deu pra mostrar, né? Deu pra ver que o som é forte. O grave é muito presente, é uma pancada seca. Ele não é tão sub, não é tão seco, ele é bem intermediário. Eu gostei pra caramba do som. Então é isso aí galera, valeu por ter assistido. Deu pra mostrar um pouquinho do som. Então coloca aí a música que vocês querem ver, que eu vou fazer bem produzida a playlist. Colocar a música de vocês, fazer uma playlist minha também que eu tô escutando, deixar disponível para download. E é isso aí, aí vocês
marreta o like, velho. Deixa bastante like aí, porque eu quero me esforçar pro canal ir pra frente. E eu tô vendo o resultado, o canal tá indo pra frente, graças a Deus. E é isso aí, isso é muito legal interagir com vocês, mostrar as coisas que eu gosto. E eu vou tentar me esforçar cada vez mais para melhorar o desempenho do canal. Então eu vou tentar fazer umas edições melhores nos vídeos da playlist, colocar uns efeitos, umas paradas loucas. Então é isso aí, deixa seu like, galera, se gostou do vídeo. Se quer acompanhar aí o canal, as coisas que eu vou fazer na Saveiro, o que eu vou mudar. Então é isso aí, se inscreve. E tamo junto, galera. Valeu, falou, até mais e fui!